E aí pessoal, bem-vindo ao meu canal aí, meu nome é Juliano. Hoje eu estou explicando para vocês aí sobre o Fusca. Eu tenho o Fusca aí ano 71. Pessoal, hoje vou estar falando para vocês aí. Procurei no YouTube, não achei, ninguém explicando. O meu carro, meu Fusca aí, ele tava com barulho. Toda vez que ligava ele ficava silencioso. Eu regulei as válvulas, ele ficava silencioso. Mas você começava a andar com ele esquentava, ele já começava a fazer barulho, fazia aquele tec, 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 que é um barulhinho que acho que todo quem tem Fusca já escutou. Aí eu regulava de novo a válvula e nada, não resolvia. Aí eu achava que estava batendo mancal ou alguma outra coisa mais séria no motor. Aí eu fiz o quê? Eu peguei e estava olhando uns vídeos no YouTube para ver o que o pessoal falava. Aí eu vi um aí, que o pessoal estava explicando sobre aquele parafusinho que regula a válvula, que ele é bem, na ponta dele, ele é abaulado, ele é redondinho, ele não é reto, né? E aquele redondadinho dele servia não só para o carro não fazer muito, para não, para regular a válvula dele lá dentro lá, que é aquela gira, esse bauladinho aí faz aquela parte lá de dentro girar. Então, eu fui olhar nos meus aqui, o parafuso, e vi que os meus tava tudo reto, bem reto mesmo. Aí eu peguei e comprei uns novos e coloquei aqui no Fusca, regulei tudo certinho. De primeira vez regulei lá, andei um pouquinho, ele continuou fazendo barulho, bem mais fraquinho. Aí eu fui lá, olhei de novo a regulagem e fiz mais uma regulagem. Regulei de novo onde eu tinha regulado para ficar bem mais perfeito. E parece que resolveu o problema, pessoal. Parou de fazer, agora se deu partida, ele tá silenciosinho, ele tá com barulho, ele tá redondinho, sabe? Quando você dá aquela partida, você sente que o motor tá bem redondinho. E ficou ótimo, pessoal. Então é isso aí, pessoal. É o que eu queria explicar para vocês aí. Se alguém tem alguma dúvida aí, pode deixar no comentário. O que eu aprendi mexendo aqui no Fusca, eu vou estar ensinando. Eu não sou mecânico, eu sou um aventureiro, como tem vários aí no YouTube, né, que gostam de se aventurar e mexer. E o Fusca, como é um carrinho que dá essa possibilidade da gente estar mexendo nele, que ele é simples, e ajuda a gente a aprender também alguma coisa aí, né? E a gente sabendo mexer, a gente não fica na mão com o carro. E não gasta muito, né? Porque tem coisas que tudo você for levar para o mecânico, você vai gastar um valor alto. Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram, me dá um like aí para ajudar e a favorecer aí no canal. Se inscreve no canal, que quando sair mais vídeos vocês vão estar vendo. Valeu, pessoal. Obrigadão.